Fala pessoal, tudo bem? Hoje eu vou mostrar para vocês como vocês fazem a compra de um SSL. Nesse momento eu vou mostrar a compra de um SSL básico, tá? O Positive SSL, que é para validação somente de domínio. Quanto à parte de loja e explicar quais as diferenças entre eles, eu faço em um outro vídeo. Até como instalar, eu faço em um outro vídeo, tá? Nessa sequência. Então, aqui na Inova nós não vendemos o SSL, nós falamos para o cliente, dentro da nossa estrutura, no caso, tá? Nós não vendemos o SSL, mas quando um cliente pede, nós passamos o caminho das pedras para ele. Se ele não se sente confortável e pedir para a gente fazer todo esse processo, a gente faz tranquilamente, passamos o preço de custo para ele e mais a parte de pagamento que gera uma taxa. Então, a gente cobra um pouco dessa taxa, mas não vai sair nada de absurdo de cara, tá bom? Então vamos lá. A gente sempre comprou da Cômodo, é uma empresa super confiável, a gente sempre comprou deles super tranquilo. Então, você vai entrar no site deles, eu vou deixar o link aí, tá? Você pode vir aqui para baixo, tá vendo? Tem os preços, tudo, as diferenças, mas aí depois eu mostro para vocês qual a diferença entre cada um deles, tá? Então, ó, Positive SSL, o TV é Domain Validation. A gente pode colocar aqui um Edit Card. 5 anos, não, ó, 1 ano. Então, ó, isso já vê um 11,95 dólares, né? Na cotação de hoje está saindo a 5 aí, então aí você faz as contas. Eu quero a quantidade de um mesmo. Pode adicionar. Aí ele vai pedir os dados, seus dados para a compra, tá? Eu vou preencher com os meus dados aqui que eu vou comprar para a Inova para mostrar para vocês como que faz, tá? Eu preenchi os dados ali em cima, tá? Não vou mostrar, pois são os meus dados pessoais. Em Organization, no campo Organization, pode colocar o nome da sua empresa sem problemas, tá? Aí você vem para a parte de pagamento aqui embaixo. Então, eu vou pagar via PayPal. Aí vocês escolhem aí. Eu já mostro para vocês o resultado. Ó, pessoal, outro ponto que eu acabei de observar aqui, tá vendo que ele coloca automático, ó, 1 ano, aí você olha pro 16,94, aí ele coloca um site lock scanner aqui, não precisa, tá? Você tá comprando somente o SSL, você não precisa desse produto, esse barra serviço aí que eles estão oferecendo, você pode excluir ele. Aí, ó, excluindo ele, aí sim ele vem o valor original para vocês. Então se atente, tá? Não vai pagar por serviço que você não vai utilizar. Compre somente o SSL se você quiser comprar somente o SSL, tá? Continuar com o pagamento aqui. Ó, pessoal, ele completou aqui, tá? Aí agora que você passar daquela tela dos campos de preencher organização, e-mail e tudo, ele vai aparecer uma outra tela para você confirmar. Aí se você confirmar o pagamento, aí ele vem para essa tela aqui, tá? Aqui vamos clicar em Generate Certificate no Search Panel. Aí ele vai aparecer uma telinha que eu pausei rápido aqui para você colocar. Vai ter seu e-mail. Ele vai pedir para você colocar uma senha, colocar a sua senha e repetir a senha. Você coloca, aperta um OK, aí ele vai criar o seu usuário para o Search Panel, tá? É a parte do certificado aqui que mostra todas as informações aqui do seu certificado, tá vendo? Ele tá pedindo para você colocar a chave CSR, que é isso que nós vamos fazer no próximo vídeo, que aí eu vou explicar como que. Já tem um vídeo explicando aqui como gerar uma chave CSR, mas daqui eu vou mostrar como que você faz a instalação e o processo, tá bom? Que aí clicando aqui, ó, Start Generation, ele vai gerar a chave e tudo mais. Aí lá no cPanel a gente vai precisar gerar, aí eu mostro para vocês como que faz. Mas vocês viram que é super simples fazer a compra. Então a compra nós já temos o certificado. Agora a gente vai fazer, no próximo vídeo a gente vai fazer o processo de instalação desse certificado, todo esse processo até chegar lá no cPanel e conseguir colocar ele lá no nosso site bonitinho, tá? Então no próximo vídeo a gente continua, beleza, pessoal? Quinta-feira a gente sobe ele. Valeu.